Salve, salve galera, Índio Moderno na área. Tamo aí, turma. Mais uma pescaria. Tamo aqui aprontando os equipamentos aqui pra nós ir pra partir pras flechadas. Beleza, turma? Então é isso aí, turma. Turma, quero apresentar pra vocês aqui, antes de mais nada, quero apresentar pra vocês aqui os equipamentos aqui que nós estamos utilizando, certo? O jeito que é, ó. Vamos utilizar aqui, ó. Seta tubarão negro, turma. Deu um corte aqui ontem, fazendo uns negócios ali, fiz um corte ali, mas os dedos que eu uso pra puxar a seta são esses dois, né? Então isso aqui não vai me atrapalhar em nada. Tá doendo, mas não vai me atrapalhar, certo? Ó, seta tubarão negro, essa seta que vocês encontram aí na Shopee, nosso link da nossa loja tá aí na descrição, beleza? Você encontra lá também pulseira, né? Suporte aí pro spincast, né? Uma pulseirinha. Você encontra a luva de proteção, beleza? Vocês encontram tudo lá, beleza? Ó, então equipamento, ó, dedeiras, turma. Eu tô usando dedeira de câmera de ar, turma. Porque ela molha e não escorrega, né? Te ajuda aí na força de puxada aí, porque se você puxar no dedo aqui, ó, né? Eu mesmo até os primeiros até que vai, mas depois você não consegue esticar tanto, certo? Então por isso nós fizemos essas dedeirinhas aqui, ó, de borracha, né? Não pode ficar muito apertado, viu, turma? Senão prende a circulação. Não pode ficar muito bamba também, porque senão na hora que você disparar ela vai sair, certo? Eu faço esse corte aqui, ó, em cima dela, pra encaixar aqui na curva, bem no rumo da junta aqui, ó, pra ficar fácil de fazer assim com o dedo, certo? Então a junta fica bem aqui nesse cortadinho aqui, ó. Ela é colada com Tec Bond, certo? A medida do seu dedo aí você mesmo faz. Muito simples de fazer. Colinha Tec Bond aí, cola ela perfeitamente, certo? O suporte de cabeça aqui para nossa câmera, né? Tô usando aí uma Hero 3, né? Uma Hero 3 mais, né? A minha Hero 4 morreu, não funcionou mais, não quer ligar. Parou do nada. Morreu. A sorte que eu tinha essa aqui de reserva, né? Sorte que eu tinha essa de reserva. Tô filmando então com a Hero 3 mais. Isso é uma lente polarizada, turma, né? Para tentar que vocês consigam ver mais ou menos os peixes aí, mas é meio difícil, né? Ver pela câmera. A olho nu é muito melhor, mas pela câmera, às vezes, eu tô usando essa lente para tentar que vocês vejam melhor, certo? Óculos polarizado, turma, né? Tô usando um óculos polarizado aí fotocromático, né? É aquele que dá uma leve escurecida aí quando você tá no sol, né? Muito top, turma. Esse óculos aqui, ele te auxilia tanto na para visualizar o peixe, né? Tanto para proteger contra galho, no olho, essas coisas, certo? Borracha arrebentada, estilingue e voltar no seu olho. Quer ver? Eu tô utilizando esse modelo aqui agora, né? Nosso modelo de furação aí. É o modelo estilo goiano, né? Furação modelo goiano aí. Copiado aí do amigo Josué, do canal artesanal Estilingues, certo? Então, se você esticou e essa borracha soltar daqui, Essa borracha volta para trás, então o óculos te protege disso também, certo? Fiz aí o engatezinho rápido, você pode trocar a borracha rapidinho aí, né? Já carrega os parzinhos de borracha pronta. Tô usando uma 202, se quiser trocar por uma 201, você só puxa para cá e tira por esse rasgo aqui e já coloca a outra, certo? Esse é o cabo aí, modelo índio, né? Produzido aí pelo Boa Maré, artesanato Boa Maré aí, ó. Esse é o modelo índio aí, cabo produzido aí pelo Boa Maré, e o modelo é meu, beleza? Top, top demais esse cabo aí. Então é isso aí, turma. Chega de enrolação, bora pra ação. Vou tentar usar o Vaca aí, que no último vídeo ele deu uma travada, mas eu troquei de linha agora. Coloquei uma multi, 4 fios, 0,37. Bora ver o que vai dar aí. Se não der, eu pego o SC330. Bora pescar. Fui! Receba, traíra. Traíra se lascou. Já tem uma pra nós, hein? Aí, ó. O limbo ali, ó. Paradinha. Caramba, eu vou pegar a folha. Já vai três aqui já.
vaca agora, turma, com a linha. Linha 4 fio. Ficou top. Né? Se é que tem um spincast aí grande aí que pega muita linha, turma, tem que ser uma linha mais dura. Né? Pra ficar bom, não use linha muito macia. Certo? A linha mais dura aí um pouquinho aí. Beleza? Estou usando uma 0,37 multifilamento 4 fios, beleza? Deixa eu lá pra bem ali, turma. Tá no aço, hein? Tá no aço. Comido o rabo de piranha. Olha o tiro. Olha o rabo. Não pega minha mão não. Entrou até o 3,5. Olha aí. Um apagador, hein? Isso aí. Bora pescar. Mais uma pra nós. É, daqui de cima. Tô vendo a corimba lá. Outra mais pra frente. Duas tilapas do bicão ali. Bora lá naquela corimba lá, né? Vamos ver se vai dar, né? Chega! Pegou nada. Tô em cima dela. Meio sem posição de disparo. Mas ela tá lá ainda, hein? Rapaz, olha o tamanho dessa outra que saiu aqui. Meio sem posição de disparo aqui, turma. Acho que vai dar certo, hein? Tá ligada a câmera. Bora lá. Escapuliu da minha mão. Escapuliu da minha mão na hora. E aí, turma? Olha elas aí. Olha elas aí. Olha a dona nenhuma aí. Então aí, turma. Só ouro. Esses dois aqui são filhotes. Eles já estão já bem adultos. Já estão voando. Não vou pra lá não que vocês espantam meus peixes. Vou pra cá. Aí, pra cá, isso. Você também, pra cá. Pra cá. Aí, ó. Vocês não espantam meus peixes aí. Isso aí, turma. Só tem uns peixes por ali, hein. Vou entrar ali. Carinho, pai. Estilapa ali. Vou tentar pegar ela por um outro ângulo. Por aqui. Cadê? Já sumiu. Trocar a borracha aqui, ó. Botar uma preta mais curta, né? Sistema de engate rápido, ó. Já tá prontinha. Só puxa pra cá, ó. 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 Saiu. Ó. Espicha. Coloca dentro do buraco. Isso aí. Tá pronto. Tem outro estilinho com outra potência já. Tá pega, hein? Tá pega. Só trocar a borracha, o negócio muda de posição. Pegou, foi na cara.
tá entendendo o que aconteceu não. Tá dando soco demais, quando dá soco assim, com certeza pegou na cara, na boca, alguma coisa assim. Vamos ver aqui onde é que foi e pegou. Bora ver onde é que foi e pegou. Veio todo cheio de mato. O que aconteceu aqui? Rapaz do céu, só na boquinha. Olha aí. Onde pegou esse tiro? Oh. Bem na beiradinha, quase que foi embora, hein? Aí, até essa tilapa ali, ó. Vixe Maria. Tá pego, hein? Vem na carreira, turma. Foi na carreira. Vê se sobe. Vê se sobe. Engastaiá. Não, engastaiá, turma. Vou descer lá. Vou descer lá. Não é tilapinha muito grande não, mas já dá um... Ele frita, hein? Na carreira. Ai, vem cá. Tá pegando ruim da barriga. Essa foi na carreira. Aí, ó. Mais um machinho pra nós. Pra pescar. Dublê, ó. Dublê! Cantei a pedra de novo? Cantei a pedra de novo e deu dublê, será? Deu dublê de novo, galerinha. Ó. Primeiro tá aqui. Deu dublê nada. Achei que tinha dado. Achei que tinha dado dublê, turma. A seta passou demais dele. Você besta. Deixa eu contar te vendo, né? Já quase encerrando, hein, turma? Quase encerrando a pescaria por hoje, hein? Tá ótimo já, turma. Uma bicha velha aí, ó. Só ouro, hein? Isso aí, turminha. O vento não vai me deixar. Não vai me deixar pescar mais, não. Tá bom, tá ótimo, turma. Preparar para ir para casa e até outro dia aí. Isso aí, turma. Então, tudo o link que vocês precisarem aí. Falar, ah, eu quero usar um cabo desse que o Inho tá usando. Certo? O link de contato tá na descrição. O Spincast aí, ó, que eu tô usando, tá na descrição o link também. Tudo em seta, borracha, tá tudo aí na descrição, beleza? Tudo que vocês precisarem aí, tá? Só acessar a descrição do vídeo aí, que tá tudinho aí, explicadinho aí. Só pegar aí e quiser a compra aí se a casa der certo, beleza? Um abraço pra vocês aí, turma. Fica todos com Deus. Até o próximo vídeo. Fui! Bora pescar!